Boa tarde, pessoal, estamos aqui fazendo o teste, mais um teste no microfone externo. E cadê a porra da minha chave? Achei, vamos lá testar. A cabeça. Parece que o microfone do o som do maluco vai dominar, mas a gente vai fazer o teste. Quer fechar lá não? Senão vai fumaça aí dentro. Eu acelero ela mais ou menos assim, ó. Eu acelero a moto mais ou menos assim, ó. Todo pra caralho, mano. Vamos lá verificar. Isso aí, pessoal. Piscou o LED, é nóis. Até a próxima.